Confiei, Senhor, na vossa misericórdia. Meu coração exulta porque me salvaste. Cantarei ao Senhor pelo bem que me fez. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos oferecer Santa Missa, especialmente no dia de hoje, por todos que estamos acompanhando através da TV Arautos. Por todos que escrevem nas nossas redes sociais, estão agora nesse momento também se inscrevendo durante o dia todo, pela saúde, para a saúde de todos, enfim, as intenções que estão sendo colocadas nesse momento e serão colocadas até o fim do dia. Também vamos pedir pelo apostolado dos Arautos no mundo inteiro, em terra de missões, pelo nosso fundador, Monsenhor João Cláudio Dias, por todas as pessoas que, de uma outra forma, nos pedem orações, temos obrigações de rezar por elas e também por aquelas todas que nós oferecemos as nossas orações e por intenções particulares, por Fernando de Cambuci, que nosso Senhor o proteja muito sempre, em todos os momentos. Vamos rezar o nosso ato penitencial pedindo a Deus, nosso Senhor, perdão por nossos pecados. Irmãos e irmãs, reconhecemos nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que procurando conhecer sempre o que é reto, realizemos vossa vontade em nossas palavras e ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta de São Tiago. Caríssimos, e agora vós que dizeis, hoje ou amanhã iremos a tal cidade, passaremos ali um ano negociando e ganhando dinheiro. No entanto, não sabeis nem mesmo o que será da vossa vida amanhã. Com efeito, não passais de uma neblina que se vê por um instante e logo desaparece. Em vez de dizer, se o Senhor quiser, estaremos vivos e faremos isto ou aquilo. Vós os gloriais de vossas fanfarronadas. Ora, toda arrogância deste tipo é um mal. Assim, aquele que sabe fazer o bem e não o faz, incorre em pecado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Ouvi isto, povos todos do universo. Muita atenção, ó habitantes deste mundo. Poderosos e humildes, escutai-me. Ricos e pobres, todos juntos, sede atentos. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus.
Por que temer os dias maus e infelizes, quando a malícia dos perversos me circunda? Por que temer os que confiam nas riquezas e se gloriam da abundância de seus bens? Felizes, humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Ninguém se livra de sua morte por dinheiro, nem a Deus pode pagar o seu resgate. A isenção da própria morte não tem preço, não há riqueza que a possa adquirir, nem dar ao homem uma vida sem limites e garantir-lhe uma existência imortal. Felizes, humildes do espírito, porque deles é o reino dos céus. Morrem os sábios e os ricos igualmente. Morrem os loucos e também os insensatos, e deixam tudo o que possuem aos estranhos. Felizes, humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém veio ao Pai senão por mim. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João disse a Jesus: Mestre, vimos um homem expulsar demônios em teu nome, mas nós o proibimos, porque ele não nos segue. Jesus disse: Não o proibais, pois ninguém faz milagres em meu nome para depois falar mal de mim. Quem não é contra nós é ao nosso favor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Queiram sentar-se, por favor. Nós temos hoje, na primeira leitura, uma carta de Santiago, onde ele exorta aos cristãos que sempre tenham em vista que nós estamos nas mãos de Deus. E ele exorta que eles digam: se Deus quiser. Se Deus quiser, eu farei isso. Se Deus quiser, amanhã continuaremos esse trabalho. Se Deus quiser, nós poderemos juntar aquilo que hoje não conseguimos. E essa expressão, além de sábia, é uma expressão cheia de fé. Porque Santo Agostinho afirma: o que que é o tempo? Ele diz: o passado não existe, o futuro não chegou. Então o tempo é apenas o presente. O tempo é apenas aquilo que nós vivemos num lapso de minutos, de segundos. Por exemplo, começamos a nossa Santa Missa, estamos já agora na nossa meditação diária da homilia, as leituras foram feitas, hoje o Evangelho foi proclamado, mas tudo isso ficou no passado. Qual o nosso futuro? Mesmo nós aqui, nos estúdios da TV Arautos, não sabemos se vamos terminar essa Santa Missa. Esperamos que sim, se Deus quiser que sim, mas podemos morrer antes do término da missa. E isso pode acontecer com qualquer um. Qual será o nosso futuro? E Santiago aqui, ele fala de que nós não devemos fazer fanfarronadas. Nós não devemos colocar todas as nossas esperanças naquilo que é inteiramente natural, naquilo que seja inteiramente dissolúvel, ou passageiro, como ele dá um exemplo poético, a neblina que passa. Quantas vezes estamos dirigindo o nosso automóvel e numa serra ou num lugar onde costuma haver neblina, e de repente parece que tudo se escurece, tudo fica difícil, mas aquilo passa tão rápido. Minutos depois, às vezes segundos depois, aquela sensação em que as vistas
a insegurança dos passageiros e as vistas do motorista não conseguem se fixar, diminui a velocidade, vai com mais cuidado, de repente passa. De repente some. Some como some a vida do homem. Some, some como as ilusões do homem. Some, some como tudo aquilo que é efêmero, como nós somos efêmero. E Santo Tiago quer colocar bem exatamente isso nessa na proposição que ele faz no dia de hoje. Se Deus quiser, se Deus quiser, eu farei isso. Se Deus quiser, eu farei aquilo. Tanto que ainda não era costume entre os cristãos tomar essa atitude. Olha, ora, o Evangelho, ele trata também se Deus quiser. Se Deus quiser, significa a união que nós devemos ter com Deus. União na vida, união na morte. União nessa vida que é passageira como a neblina e numa união depois da morte. Importante estar unido a Deus. É que nós encontramos hoje no Evangelho, quando São João aflito chega, Senhor, tem um homem que expulsa demônios em seu nome, mas não é um dos nossos. E que Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, disse para ele, se ele faz esse milagre em meu nome, porque é um dos nossos, porque tem união conosco, porque esse homem que não está no círculo daqueles que acompanhamos Jesus, sabia, se Deus quiser, eu posso expulsar os demônios, porque o Evangelho é um só, nosso Senhor Jesus Cristo é um só, a doutrina é uma só, não existe dois evangelhos. Nós vamos encontrar em São Paulo exatamente esse pensamento. Ele diz, de fato não há dois evangelhos, apenas pessoas que semeiam a confusão entre vós e querem perturbar o evangelho de Cristo. Então, esse homem que expulsava demônios em nome de nosso Jesus Cristo não semeava a confusão, mas há pessoas que querem usar de um outro evangelho para causar confusão, outra doutrina para causar confusão. Mas, diz São Paulo, mas ainda que alguém, nós, ele, o apóstolo dos gentios, ele, o apóstolo por excelência, ou um anjo baixado do céu, vos anunciasse um evangelho diferente do que vos temos anunciado, que seja anátema. Repito, aqui o que aqui acabamos de dizer. Se alguém pregar doutrina diferente da que recebeste, seja excomungado. Sejam excomungados. Se não está unido a Deus, se não tem essa união, se Deus quiser, se a pessoa não estiver nessa consonância, ela é um excomungado, segundo São Paulo. E hoje nós comemoramos a festa de um Papa que exatamente, podíamos dizer, era o Papa, se Deus quiser, que tinha o sinão com Deus. Papa João I, melhor dizendo, ele foi eleito em 13 de agosto no século VI, 523, e morreu hoje, na festa de hoje, em maio do mesmo ano de 526. Nasceu na Toscana, Itália. E o imperador Teodorico, que era imperador do Ocidente, o obrigou a fazer o quê? A fazer uma contemporização com as heresias da época. E ele teve que ser enviado a Constantinopla. Arianismo e outras heresias. Mas o Papa João Paulo I não fez essa contemporização exatamente com essas heresias. Porque se Deus quiser, ele tinha uma união tal a Deus que ele sabia perfeitamente, como diz São Paulo, que existe só um evangelho. E não fez. Evidentemente, voltando a Roma, ele voltando à Itália, ele foi enviado a Ravenna e lá morreu na prisão. Mártir, por quê? Porque confessou a fé. Vamos pedir à Nossa Senhora que ela, rainha de todos os anjos, que ela nos dê essa fé e dê essa preposição e essa certeza. Melhor do que uma certeza, melhor dizendo, que ela nos dê essa convicção que tudo nós possamos fazer e temos essa frase, temos essa jaculatória, se Deus quiser eu farei. E nós teremos essa união, união com Cristo no Evangelho que é um só. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.
para sempre seja louvado. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ao celebrar com reverência os vossos mistérios, nós os suplicamos, ó Deus, que os dons oferecidos em vossa honra sejam úteis à nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. Nosso dever e salvação dá-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, em vosso amor de Pai, criastes o homem e a mulher, dando-lhes origem e destino divinos. E quando pecaram, quebrando a aliança, vossa justiça os puniu, mas vossa misericórdia os resgatou por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, proclamamos o vosso louvor, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu. E deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós.
do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Odilo, nosso superior João e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, ó Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja, dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e esteja salvo. Senhor, de coração vos darei graças, as vossas maravilhas narrarei. E vós exultarei de alegria, cantarei o vosso nome, Deus Altíssimo. Todo-Poderoso, concedei-nos alcançar a salvação eterna, cujo penhor recebemos nesse sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha dileta de Deus Pai, Ave Maria, graça cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe admirável de Deus, Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Esposa, Filha e Sema de Deus, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós plantamos degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos vendem. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente e ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São Miguel Arcanjo, defende nos combate, sede nossa proteção contra os deuses e demônios. Subjugue Deus instantemente, o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, prestai o inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Oremos, ó Deus, refúgio e fortaleza nossa, atendei propício os clamores do vosso povo, e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, e do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo e todos os santos, ouvi benigno e misericordioso as súplicas que do fundo da alma vos dirigimos, pela conversão dos pecadores, liberdade e exaltação da Santa Amada Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tem piedade de nós.